Prêmio Eclair Tupinambá. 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 É Tupinambá! Tupinambá! Tupinambá. O Prêmio Eclair. Tupinambá. Tecnologia, luzes, o DJ consagrado pela Rede Globo, o orgulho do Pará, DJ Dinho. Partindo a volta do DJ Dinho, a família do Tupinambá, de volta ao público, que o aclamou como o melhor DJ. Você pediu, o Treme Terra Tupinambá está de volta, com força máxima. Tecnologia de impacto, equipamentos de última geração. Você tem o novo Tupinambá e tem agora
o DJ Dinho. DJ Dinho agora no seu altar sonoro, mais próximo de você. Pra frente, pra frente. Uma celebridade. O coração bate mais forte. O altar sonoro. Regina Casé da Rede Globo falou. O Pará comprovou, DJ Dinho, uma celebridade. Com o nosso som, Tupinambá, o Tremiterra. O som sob medida para o seu lazer. Tupinambá, o Tremiterra. Tupinambá, você agora tem Tremiterra, Tupinambá. Não, o Tremiterra, Tupinambá. Novo Tupinambá, Tremiterra. Tupinambá, a solução definitiva para a sua promoção. Tremiterra, operando em ambiente profissional, com tudo o que há de melhor no mercado tecnológico internacional. Tupinambá. Tremiterra, Tupinambá. A harmonia e tecnologia para você. Tupinambá. Confiador, como você nunca ouviu. Tupinambá, premiada entre as melhores equipes de som da América do Sul, por excelência em qualidade. Tremiterra, Tupinambá, conheça e surpreenda-se. Tremiterra, Tupinambá. E agora, DJ Dinho, em seu altar sonoro, começa a festa pra você, é Tupinambá! Tupinambá! O campeão das festas de aparelhagem de Belém do Pará, o DJ Dinho, no seu altar sonoro, o Tupinambá treme terra.